You are the icing on my cake. You are the smile I can't replace. You are. You are. Thank you.
Esse foi o meu mini spa day, tá? Eu gosto de tirar um dia pra mim cuidar do meu cabelo, do meu rosto e ficar assim, sem maquiagem, pra poder descansar, dormir um pouco, pra me ler um livro, tá? Então, assim, sempre eu tiro um dia na semana pra me fazer isso. Um dia assim que eu não faço nada, só cuido de mim. Então é isso, espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado, tá? Se vocês gostou, cliquem em gostei, se inscrevam aqui no meu canal e me sigam nas minhas outras redes sociais para vocês ficarem por dentro de todas as novidades. Eu vou deixar todos os links aqui abaixo. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!